Ana, você está mutada. Gente, sejam muito bem-vindos, bem-vindas, bem-vindos ao Preta Nerd Burning Hell. E, bom, esse é um espaço seguro para a gente falar sobre questões relacionadas à cultura pop, nerd, com a perspectiva feminista e negra. Então, por isso, é muito importante a gente falar dessa obra que a gente vai conversar hoje, que a gente leu 50%, e que chamou o Que é Lugar de Fala, né? Eu sou a Niki Angala e espero que nessa live vocês também tenham esse boom que a gente teve durante a leitura. Espero que à medida que a gente for lendo, todo mundo também vá se conscientizando, né? E como a gente já falou nos esquentas, né? A gente já estava querendo ler esse livro já faz um tempo. E a gente discutiu que tem esse problema, né, da outridade, do ódio a mulheres negras, e essa obra, ela tem sido muito hateada porque ela é, né, tipo, a perspectiva, e ela é incorporada por uma mulher preta, e isso gera um ódio que vem antes da obra, né? Então, antes dela abrir a boca, já tem gente dizendo que discorda do conceito, tem gente dizendo que não tem nada a ver, e é muito interessante ver que ao longo da obra ela vai desmistificando, vai lidando ali com vários supostos argumentos, né, à medida que vai mostrando para a gente que é de fato o lugar de fala, né? Então, é por esse motivo que a gente decidiu conversar sobre esse livro e contar com a ajuda de vocês também para, né, compartilharem com a gente as suas visões. Então, para isso estamos aqui, Dani, Ali e eu, para essa conversa com vocês. Sejam muito bem-vindos. E aí, meninas? Uma de cada vez. Fala aí, Ali, você primeiro. Olá, gente, tudo bem? Boa noite. E vamos discutir esse livro, né? Assim, já nos 50% de leitura já me impactou demais e tem muita coisa para falar aí. Oi, gente. Então, pegando o gancho das palavras da Ali, eu tô mais ou menos na mesma parte que ela, nos 30 e poucos por cento, 40, e já me impactou bastante desde as primeiras páginas, na real, desde o discurso maravilhoso que eu li, que eu vou incorporar para minha vida, porque ele é muito atual, ele é muito atual, ele é muito atual. É impressionante, né? Como parece que as coisas não mudam e ao mesmo mudam e não mudam. Eu não sei se eu estou sabendo me expressar direito. Mas olha, assim, dá para pegar ele e jogar aqui no, no nesse ano e vai bater com tudo que está acontecendo, o que acontece conosco. É impressionante. E eu falo, é um livro mais que necessário, tá? Tanto para mulheres negras, para pessoas negras, como para pessoas brancas, né? Então, tipo, é para todos. É mais do que necessário esse livro. É muito necessário e, assim, é muito bacana a gente também perceber que, assim, que é um livro que tem interesse para todo mundo, para quem está começando, por exemplo, né? Assim como quem tem medo do feminismo. O que é lugar de fala, o lugar de fala é uma obra que está ali mostrando para a gente um início de como a gente pode começar a estudar feminismos, né? E é muito engraçado que quando a gente vem na universidade, a gente faz matérias sobre história do feminismo, enfim, e todas as matérias vêm com aquela história das ondas, né? Então é como se mulheres negras tivessem tipo despertado para o feminismo lá nos anos 70. Antes disso não existia mulher negra, não existia feminismo negro, né? Então é muito interessante a gente ter hoje em dia a oportunidade de já ver a história do feminismo do ponto de vista completamente mais realista, né? E mais em consonância com o que a gente acredita. Então, sim, muito importante para quem já conhece o feminismo e mega importante para quem está querendo conhecer. Dito isso, eu também queria aproveitar e lembrar vocês que a gente já teve um Preta Read esse ano, que é do Memórias da Plantação, que é um livro fantástico. Se vocês não tiveram acesso ainda a esse livro, eu recomendo que olhem na descrição do vídeo, tem algumas traduções que estão lá no blog, vocês podem conhecer um pouco do pensamento da Grada Quilomba, porque ele tem completamente a ver com o que a Djamila estuda, né? Porque ela foi ali da Simone de Beauvoir, que é considerada assim a mãe, né, do feminismo, como a gente conhece academicamente, e também a Grada Quilomba, que vem aqui com uma obra muito muito atual sobre descolonizar o pensamento que a gente tem, né, em termos de feminismo, enfim, epistemologia.
e por aí vai. Mas sim, meninas, começando com o primeiro capítulo, né, sobre a história do feminismo, histórias do feminismo, assim, que vocês já começaram falando um pouco sobre a questão da Sojourner Truth, né? Vocês querem falar um pouquinho mais sobre esse tema, a princípio? Ali, pode começar, se você quer falar. Então, eu não conhecia a... Nossa, eu fiquei assim, eu vou ver como é que se pronuncia o nome dela e eu travo. A Sojourner Truth, eu falo errado, mas tudo bem. Nunca tinha ouvido falar dela, então foi a primeira vez que eu ouvi falar no livro. E eu acho que ela, como mulher negra, e a atitude dela, assim, mais ousada, que é muito interessante, ela resume... e acaba com os mitos que você comentou, de que as mulheres negras só despertaram nos anos 70. Só começou a falar sobre isso no feminismo na terceira onda. Então, foi interessante conhecer esse outro lado, que não é mostrado para a gente, que é um lado mais invisibilizado, de que existiram, sim, mulheres que estavam lá agindo e mostrando que, mesmo dentro do feminismo, havia diferenças e desigualdades, mas que não sei, não eram levadas a sério, ou, né, não era mostrado isso. Isso é importante para a gente acreditar que, para a gente perceber que nossos antepassados, né, as que vieram antes da gente, nos representaram muito bem. Acho que é isso. E aí, Dani, quer falar um pouco mais sobre o impacto de conhecer a obra da Sojourner Truth? Então, eu estava até, enquanto a Ali estava falando, eu estava relendo aqui. E assim, quando eu entrei para o feminismo, eu não conhecia nenhuma dessas mulheres. Aliás, eu nem conhecia ainda antes de pegar nesse livro. Porque a gente tem a mania de achar que o feminismo... É só essa luta atual, não tem nada para trás, né? Tipo, várias meninas que eu conheço que estão entrando agora acham que é só tipo, de 10 anos para cá, de 20 anos para cá, e não, isso é desde quando nascemos, basicamente, né? Se você for pensar, sempre teve alguma mulher na história que está lutando por algum direito nosso, né? Sempre. E nós, principalmente nós, mulheres negras, nós nascemos lutando. É impressionante, né? E isso que me fez ver, assim, que desde sempre estamos ali lutando. E não só por... Elas não lutavam só por elas, né? Ali eu já vi como é o coletivo ali. Ela não está lutando só por ela, está lutando pelo direito da existência de todas elas, né? Porque não significa que você nasça, você está existindo, né? Foi uma coisa que eu percebi ali. Não basta só nascer, você tem que ter o direito de existir, o direito de ser você, né? E aí foi esse discurso, assim, que me deu aquele boom, assim, eu falei, meu Deus, preciso estudar mais, eu não sou nada, eu sou uma formiguinha ainda nesse caminho, sabe? E é isso, as primeiras impressões. Ah, mas, assim, essa questão da formiguinha é todas nós, né? A gente está aqui na vida correndo contra o tempo para aprender, né, o máximo possível. Mas esse ponto que você trouxe dela ter uma perspectiva muito coletiva é um traço muito do feminismo negro, né? Assim, que remonta não só a questões, assim, porque uma coisa que a Djamila fala também no livro é que, e aí remontando o pensamento da Lélia Gonzalez, é que muitas vezes quando pensam em marcos históricos, sempre colocam a negritude, as mulheres negras, como se tivessem surgido a partir da escravidão, né? Mas existiam antes. Né? E aí eu até coloquei na descrição também um texto que chama Dei Alodez a Feministas, porque traz exatamente uma perspectiva diferente, quer dizer, já vem da nossa, de outras culturas, né, africanas, a percepção da mulher negra como alguém que vai lutar pelo seu povo, né, que seriam essas Yalodez. Tem ali uma relação com religiosidade, mas também tem a ver com esse pensamento, com essa mitologia que vem da gente. Então, assim, essa força, essa ideia que a Angela Davis diz também sobre quando a mulher negra move todo mundo, não é só, tipo, mover a sociedade que a gente está, mas sobre o que a gente representa quando a gente encontra o nosso poder, né? E o nosso poder não está em crescer sozinha, o nosso poder está em
crescer, defender as nossas pessoas, né? Então, é muito incrível quando a gente vai vendo que os pensamentos feministas negros, tipo, eles vão se conectando. Então, você vê a Lélia Gonzalez, você vê a Angela Davis, você vê a Djamila, todo mundo conectada numa mesma energia. Não que não discordemos, mas que é, a gente sabe que tem ali uma raiz muito, muito particular. E a Sojourner Truth não é diferente. Tem ali um senso de humor, né? Porque ela zoa as mulheres brancas que estão ali querendo votar a todo custo, mas não estão nem aí para outras mulheres racializadas. Ela também questiona essa questão, né? Tipo, e eu não sou uma mulher, né? Se ninguém me trata com respeito e com a cerimônia que é comum, né? Tratar mulheres. E ela vai trazendo tudo muito do cotidiano, né? E é importante a gente focar nisso também. Ela está falando ali da vida dela, dos filhos que foram tomados, de uma série de experiências que a gente consegue reconhecer como memória da plantação, mas também como uma coisa que está conectada aqui com o nosso dia a dia atual. Então, é uma fala muito poderosa e que também prepara a gente para que a gente vai ver lá na frente, né? Que é a questão da epistemologia, né? A importância da gente ter uma nova epistemologia. Mas vamos partes por partes. Bruna está aqui. Bem-vinda, muito bem-vinda, Bruna. Gente, eu já volto porque eu esqueci minha água no fogo. Tranquilo. Mas sim, voltando à questão da história dos feminismos, né? Tipo, quando a gente pega filmes, por exemplo, né, que falam sobre mulheres sufragistas, assim, geralmente é como se mulheres negras tivessem nem aí para votar, né? Para direitos e tal. É, sim. Até teve um filme recente das sufragistas, né? Acho que se chama Sufragistas, que é com a Helena Bonham Carter. E, pelo que eu me lembro, não tem nenhuma mulher negra no filme. Do que eu consegui me lembrar. E eu estava lembrando de quando eu conheci o feminismo também, assim, na época da faculdade, nas aulas de antropologia cultural, assim. E aí, meu professor me apresentou a Simone, né? E é engraçado que eu, depois de um tempo, eu me tornei obcecada em ler O Segundo Sexo e tudo mais. E na época era um livro que não estava muito acessível. Hoje em dia eu tenho ele, mas é engraçado que eu não consegui ler ainda. Mas ele meio que perdeu um pouco do sentido para mim. Depois de ler, como estava comentando, dos Petarites da Grada Quilomba, até mesmo da Octávia, por mais que seja ficção, é uma ligação que você sente e alguém que te entende até mais do que você imaginava se entendia, assim. Então, você até entende os conceitos da Simone, mas, assim, por exemplo, a Grada Quilomba vai além e consegue chegar o mais próximo do que a gente é. É verdade. Eu também tive, assim, essa fase, tipo assim, quando eu comecei a estudar feminismo, tipo, vou ler ali O Segundo Sexo e tudo mais, e uma coisa que me surpreendeu muito é porque muitas feministas do nosso tempo, elas criticam muito a Simone de Beauvoir, mas ela foi a primeira autora que eu li e que me fez pensar sobre a diferença entre sexo biológico e gênero, né? Está ali nas primeiras páginas e ela faz toda uma construção ali extremamente didática e as pessoas até hoje ficam agindo, muitas vezes reproduzindo um discurso sobre ela ser transfóbica, coisas do tipo, que na verdade foi a partir dali, né, que a gente tem a possibilidade de pensar, né, na lógica ocidental, sobre outras formas de ser mulher. Então é muito curioso, né, como esses problemas de leitura causam essa distorção. E também a coisa legal da parte científica, assim, das pesquisas e tudo mais, é que elas evoluem, né? Por exemplo, veio ela, e depois vem alguém que lapidou isso ainda mais, e a tendência é continuar lapidando e se aprofundando de acordo com como a sociedade muda, né? Isso também é interessante. Então, ela chegou até certo ponto, e da forma mais didática possível. E depois outras vieram e lapidaram isso, né? Mas assim, sim, eu concordo com essa questão da progressão. Por outro lado, depois que eu li o Inferior é o Caralho, lá da Angela Saini, que a gente tem da Reed também, é muito absurdo como existe uma disposição do mundo científico de gastar dinheiro com pesquisas que continuam provando que biologicamente mulheres são inferiores, né? Então, é aquele momento da gente pensar como que a história, ela é
né, rompimento, continuidade, rompimento, continuidade, sempre negociando esses valores, né? É o que a Dani estava falando, né, que a gente, que nem o discurso da Truth, dele ser atual, e isso ao mesmo tempo é preocupante, porque, meu Deus, estamos com esses problemas de há muito tempo atrás, e a gente vive nesse, acho que é anacronismo que chama, não é? Eu não sei, vou chutar um termo aqui. Mas nessa sensação, assim, de que o passado não foi embora, de que o presente, que a gente já discutiu em outros Peter Reed. Sim, sim, total. E esse chat hoje está muito quieto, né? O que está acontecendo com vocês, gente? Conta aqui pra gente o que está rolando com vocês. Vocês leram também? Quais foram as impressões que vocês tiveram? Pode compartilhar que a gente está aqui todos ouvidos. Mas, enfim, né? É muito interessante como que a Djamila, já trazendo outra perspectiva sobre a história, também introduz para a gente a ideia de contranarrativa. Porque a gente tem uma história tradicional, então a gente vê o tempo inteiro que existem mulheres que estão contando as mesmas histórias, né, que estão ali com a gente mostrando que, né, foi muito importante o pensamento feminista ocidental e não sei o quê, e que mulheres precisavam primeiro estudar, primeiro trabalhar, segundo trabalhar, terceiro divorciar. E é muito legal que quando você vai lendo sobre história, você vai percebendo que, no final das contas, mulheres negras sempre tiveram aí, porque o casamento era uma questão muito mais burocrática, entrava no casamento, saía do casamento, tinha que trabalhar, porque tinha que sustentar. Então, assim, todas essas demandas do feminismo tradicional, né, desse feminismo que a gente até pode chamar de branco, né, hegemônico, todas essas demandas eram simplesmente um egocentrismo, né, uma necessidade de falar de si, de resolver os problemas para si mesma, mas, enquanto isso, tinha ali alguém trabalhando no lar para elas, né? Então, é muito, muito doido. Gente, a Cristina já veio com polêmicas aqui. Meu Deus do céu. Oi, Dê. Tudo bom? Ei, Dê, você está mutada também. Eu vim aqui só de passeio, porque eu estou tecnicamente a trabalho. Daqui 8 minutos. Eu saio correndo. Mas tô aqui. Vamos te ver. Eu queria muito participar, porque eu li o livro para escrever um dos últimos textos que eu assisti, mas o horário não rola. Então, tô só observando aqui. Segue o baile aí. Não, super bem-vinda. Bom, a Cristina comentou aqui que tem visto muitas discussões sobre mulherismo africano versus feminismo negro, sendo que nessa questão de pensar no coletivo, acho que os dois movimentos são parecidos. Bom, eu não estudo, né, o mulherismo africano, então não tenho muito com o que contribuir. Mas uma coisa que é muito complicada no mundo da internet é que a gente tem visto perspectivas muito agressivas sobre o feminismo negro, né? Muita gente falando que o feminismo negro, se não fosse uma sucursal, né, não fosse uma ramificação, não precisaria chamar negro, esse tipo de coisa. Então, por aí, muitas vezes a gente vê uma desqualificação do pensamento feminista negro. Então, a gente pensa naquele calhamaço da Patricia Hill Collins, e que está falando ali de Nina Simone, assim, de uma história de mulheres negras que pensaram. Daí, muitas vezes, eu acho muito problemático e mostra, assim, mais uma vez, quanto que a imagem da Djamila Ribeiro, por exemplo, como intelectual, já vai questionando, né, muitas dessas posturas que se tem na internet, né, em relação às críticas, supostamente, ao feminismo. Mas é isso, Cris. Mas é isso. Não precisa se desculpar, não. Tá tudo bem. Tudo bem. Temos aqui um comentário de uma pessoa da história, que é a Tainá. Na verdade, eu acho que não existe progresso na história, mas uma disputa de narrativas e projetos de poder. Não, perfeito. Também acho que é bem por aí. E quando a gente também sai da ideia de verdade, também fica muito mais fácil, né, de lidar com o real que a gente vive, né, com o mundo, assim, porque é isso, né, são disputas de poder, são projetos que estão aí, que uma hora estão, né, vestidos de uma forma, de outra hora estão vestidos de outra, mas continuam aí
influenciando as nossas vidas. Não vejo por que um movimento deveria anular o outro. Olha, eu nunca vi muito feminismo negro sendo uma... Nunca vi, né? Mas talvez exista uma galera que esteja tentando anular. Mas é um problema muito real do mundo colonialista que a gente vive. Por que você vai querer, sei lá, desqualificar o pensamento de alguém que está ali do mesmo lado da trincheira que você? Não faz nenhum sentido, né? Tem que lutar para desfazer a branquitude, né? Acho que é por aí. Aí, falando sobre, eu já ouvi e li muito, muitas pessoas falando que nós que estamos nos segregando por fazer um movimento negro, por ter um feminismo negro. Eu já tinha te comentado, né? Ah, mas vocês não querem igualdade? Vocês mesmos estão se separando? Vocês, mulheres, estão se separando uma das outras? Né? Para que um movimento negro? Feminismo não é tudo igual? Não é todo mundo igual? Não é todas as mulheres iguais? Que não sei o quê? Sabe? Eu já ouvi isso de uma mulher negra mesmo. Foi bem triste. Mas eu acho legal que o livro, ele desmonta isso muito bem, né? Sim. Mas essa discussão sobre o feminismo ser uma coisa que separa é muito anos 70, né? É muito aquelas feministas, né, tipo, dos Estados Unidos, que estão ali achando que tudo bem, que as mulheres negras têm que lutar, assim, para as outras poderem votar, etc. Enfim, né? Tá, não é tão... Não é nada novo. Eu acho legal também quando a gente tem essa visão mais histórica, né, mais panorâmica, porque as pessoas ficam assim, porque o movimento negro hoje em dia... Mas, gente, vamos dar o movimento negro? Vamos ver ali que teve uma galera que veio antes, que estava ali questionando várias coisas. O movimento negro não é trança colorida, sabe? Essas coisas, assim, que são muito presas no agora, mas... Adoro trança colorida, mas, assim, isso não é um movimento negro, assim como pessoas não são um movimento negro, sabe? Algo assim. A Kika falou que está hoje falando de pouco porque ela está com vergonha de falar. Por favor, gente. Kika, você é maravilhosa, por favor, né? A Cris comentou que a internet é uma desgraça, o problema é que eu tenho que aguentar essas críticas dentro de casa. Olha, sinto muito. Essas críticas realmente são... Na internet já é bem tóxico, né? O modo como... Porque não é um diálogo, né? Geralmente não constrói esse tipo de ideia, não. Porque essa noção de progresso e atraso serve a determinados discursos e tals. Ainda falando sobre a questão do progresso. Posso corrigir o que eu falei? Eu acho que eu usei a palavra errada quando disse progresso. Na verdade, o que eu quis dizer é que, por exemplo, o conceito de outro da Simone chegou até um certo ponto, e aí veio alguém e destrinchou isso, viu de uma outra forma, e isso não necessariamente significa progresso, mas de você rebater essa visão que existe e transformar em outra, ou uma coisa assim. Só para deixar claro. Bom, a Kika diz que acha que a Djamila foi bem cirúrgica em demonstrar onde está a falácia desse discurso. E assim, todas, né? Eu acho genial que lá no final tem um capítulo que chama Todo Mundo Tem Lugar de Fala. Porque, nossa, me mata aquele pessoal da internet falando eu não tenho lugar de fala. Cara, isso nem existe, sabe? Nem existe. Enfim. Ou então, você está no seu lugar de fala, se vira. Agora você vai ter que... Você não está no seu lugar de fala? O que você quer? Eu não posso me meter. Eu não posso nem te ajudar aqui, porque você está no seu lugar de fala. Nossa, gente. Nossa, é verdade, né, Dani? Você tem até um caso interessante que você falou na outra live sobre as pessoas te jogarem numa situação e falam assim, já que você é negra, você que fale aí. Mas tem aqui a situação de uma pessoa trans, você não fala não. Tipo, né, que você comentou na outra live. Eu tenho uma raiva, gente, de quando, assim, essas meninas brancas chegam e falam com aquele ar de condescendência, como se estivesse te dando, assim, eu te dou a permissão de fazer... Não, mas ela, óbvio que a gente tem que apoiar o movimento delas, o movimento negro, mas não é apoiando, é que aquele ar de condescendência é como assim, a gente dá a permissão, sabe? A gente pega o nosso feminismo e dá a permissão para vocês fazerem...
Sabe como... Nossa, cara, eu tenho uma raiva disso, vocês não têm noção. Que ele age com descendência, que você sabe que não é porque elas querem realmente que nós lutemos, assim, sabe? É que ele age com descendência assim, tá, a gente deixa, ué. Sabe? Nossa, gente. Eu vejo isso muito no, em Via, né? Porque eu não participo nem mais de nenhum grupo feminista, assim, de que tenha branco, não participo. Sabe? Não tem, não participo, não dá. Minha gastrite pede socorro. Bom, agora, assim, né, tipo, só respondendo a Kika também, que tá dizendo que nós somos ótimas, mas ela também é, então criamos essa comunidade de pessoas ótimas, muito carinho. É, mas você trouxe uma questão muito legal, assim, muito relevante também, que é a questão do quem pode falar, né, que também tá nessa primeira parte. Quem pode falar e quem é ouvida, a gente também, na universidade é muito comum vir essa discussão também sobre, sobre pode subalterno falar, e aí toda aquela pira, assim, muito difícil, muito conceito e tal, para dizer que, não, se você fala, você já não é subalterno, né? Tipo, a galera tem muito essa perspectiva. Só que a Grada Quilomba, no Memórias da Plantação, ela já questiona essa perspectiva, também lembrando que pode subalterno falar de 89, né, a primeira tradução, chegou no Brasil muito depois, mas a Grada Quilomba fala que, assim, na verdade, o pacto de falar e ser ouvida precisa também do outro, né? Então, essas pessoas que você está falando, né, Dani, tipo, elas precisam estar dispostas a entender, não é só simplesmente o fato, né, de ouvir e tal. Então, tem uma performance da Grada Quilomba que ela vai lendo e ela pede para o público ir falando enquanto ela está falando. Então, assim, esse ato de ignorar ou de deixar no vácuo ou de falar enquanto a outra pessoa fala, tudo isso é meio que uma forma de mostrar como que isso na vida real, né? Por exemplo, as pessoas estão dizendo que não entendem o que é lugar de fala, que leram o livro e não entenderam. É, muita gente fala umas coisas assim que você fica, cara, isso aqui é um pocketbook, como assim, sabe? Mas isso, na verdade, tem a ver com o fato de que ela é uma mulher negra e assim como nós, né, tipo, as pessoas vão ter uma resistência ali para se dispor a ouvir, né? Que nem o fato lá, né, Dani? Tipo, quando eu escrevi aquele texto, o que é branquitude? Porque eu não queria mais ficar sendo ignorada pela galera branca, né? Enfim. Vocês querem comentar também sobre esse fato, sobre esse ponto? É que ainda eu já vi, eu não tinha lido o livro ainda, mas eu vi muitos comentários falando que ela era uma mulher negra arrogante, porque ela estava usando a faculdade dela, o doutorado dela, o estudo dela, digamos assim, só para sobressair, para mostrar que sabia escrever, né, que para mostrar que sabia do assunto, que o interesse dela não era ensinar, era esfregar os estudos dela na cara alheia, sabe? E eu falo assim, cara, a gente que é negra, a gente eles fazem nos sentirmos culpadas por estudarmos, né? Por sabermos das coisas, nós somos culpados até, né, por aprender. Então, eu acho que cara, não tem nem como explicar uma situação dessa. Além Sim. de ser difícil para a gente conseguir estudar, né, porque para a gente tudo é mais difícil, infelizmente, não é vitimismo, né, como a galera fala, vocês são muito vitimizando, não é vitimismo, é real isso, tá? Tá aí mostrado, né, nos números, historicamente, né, porque eles nos devem, né? Os brancos nos devem, mas eles não querem entender que devem, né? A conta tá aí, ó. Falta muito para ser paga, muito. Tem muitas prestações ainda. Muitas prestações para serem pagas. E a gente pode até, assim, isso a gente pensa no ponto de vista acadêmico e também o mundo acadêmico é muito distante do nosso mundo comum, mas se a gente for para o mundo mais, assim, mais próximo da gente, que é, sei lá, o Big Brother, por exemplo, a Thelma foi colocada numa condição em que ela tinha que escolher entre um cara negro e uma mulher branca. Isso aí é uma situação muito interessante para observar que não existia resposta correta. Se ela escolhesse o homem, ela estaria falhando com a amiga, né? E aí não teria hashtag sororidade. Se ela escolhe a mulher, ela não leva a raça em consideração. Então, para a gente, não existe resposta certa. Porque ela foi criticada também porque era médica. Porque se ela fosse... Se ela não fosse médica, ela poderia merecer, entre aspas, mais o prêmio. Então, assim, não tem, né? A gente está aqui o tempo inteiro falando sobre a melhor forma de ser, mas não existe, né? A alteridade que a gente incorpora é exatamente ser o outro do outro, que é exatamente estar certa, estar errada em tudo, né? Então,
galera às vezes não pega muito essa referência, né? Essa real, assim. Boa noite, Celim. A Celinha acabou de chegar. E a Catiana comentou aqui, né? Essa questão da condescendência me remete àquela imagem de mulher branca salvadora. Assisti uma palestra em que a socióloga Winnie Bueno comenta a respeito disso, né? As imagens de controle, comentava, sim, da Patricia Hill Collins, que é a autora que ela estuda. E, assim, essa imagem da branca salvadora é realmente uma imagem muito doida do mundo que a gente vive, porque as pessoas não se dão conta, né, de que a gente precisa primeiro desmontar essa perspectiva da vergonha, da culpa, né, principalmente da culpa, porque a culpa não resolve problemas éticos, né, é um problema moral. Então, assim, à medida que as pessoas vão passando pelos 5 estágios do ego e vão entendendo que precisa agir, né, não sentir, mas agir e pensar em trabalhar em prol da recuperação, não, como é que é a palavra? Da Grada Quilomba, que é o último estágio, agora fugiu. Culpa, vergonha. Como? Não fugiu. Reparação. Não estou lembrando. É uma coisa como... Trabalhar em relação à reparação, né? Mas só que reparação, ela tem uma raiz ali muito, muito profunda, né? Que é tipo... Você está disposta mesmo a viver num novo mundo? Um novo mundo onde você não vai se ver o tempo inteiro refletido em tudo, né? Na rua, nas roupas, onde tudo seja projetado para você? Não é fácil. É realmente arregaçar as mangas, assim, e fazer alguma coisa, né? E tirar aquele mito de que o branco, de que o problema do racismo é do branco. E é que tem que correr atrás de resolver isso, né? Mas agora que a gente falou sobre Branca Salvadora, né, ou Fada Sensata também aqui nos comentários, eu lembrei do Big Brother de novo, da Rafa Kalimann, que também foi uma das finalistas, acho que ela ficou em segundo lugar, e que ela colocava muito essa coisa de, ah, quando eu ganhar o prêmio, eu vou doar para o pessoal da instituição lá da África que eu ajudo, e aquela coisa de foto com criança africana, e não sei o quê. E esse ainda é um perfil, assim, que as pessoas adoram, e cria essa imagem de heroína, de merecedora. Então, eu nem sabia dessa história sobre a Thelma, de que, ah, ela é médica, não deve ganhar, né? Outra coisa. Mas essa imagem da Branca Salvadora ainda é muito forte, assim, acho que no senso comum, para quem não se aprofunda tanto, vê aquilo com uma boa intenção, sabe? Sim, e aí quando a gente traz essa ideia da Quilomba de que a gente tá falando de questões éticas e não morais, essa boa intenção, ela, tipo, ok, você tem uma boa intenção, mas, assim, em que medida você tá indo na raiz do problema, né, se descolonizando primeiro, né, como que a Sojourner Truth também fala, né, assim, primeiro você se muda, né, você muda você, e aí depois você tenta mudar o mundo, né? Então, em que medida essa galera está realmente disposta a mudar a si mesma, né? Porque é isso, né? Quando uma mulher branca chora, tem um efeito completamente diferente de quando uma mulher negra chora. E a Sojourner Truth dizia isso lá no século XIX, a gente diz isso hoje, né? Então, é bem como ele falou, a branca, quando fala sobre feminismo, sobre racismo e tudo mais, é uma fada sensata. A negra é vista como arrogante. Mesmo que a fada sensata não tenha teoria, muitas vezes, e a negra tem ali 30 livros para mostrar que por A mais B, né? Então, é muito complicada. Muito complicada essa questão. É por isso que eu falo da condescendência. Porque não é um real apoio, é como se eles estivessem fazendo um favor que não os atinge, porque eles não saem da zona de conforto, eles não estão abdicando de privilégios, porque eles não estão igualando os privilégios, porque para eles igualarem os privilégios, eles vão ter que ceder os grandes privilégios que eles já têm, né? Que ela já tem. Então, é tipo assim, eu vejo mais assim, quando a branca fala, a gente tem que apoiar o movimento negro, assim, com aquele área de condescendência, eu acho que ela pensa assim, não vai me afetar em nada mesmo. Então, tipo, eu deixo, sabe? Eu vejo assim, tipo, eu deixo. Como se fosse um grande favor, né?
que essa é a conta que eles acham, que elas acham que estão pagando, de uhum. deixar o movimento negro ser livre, né? Uhum. E aí você entra na questão de que, pô, a gente ainda é escravizada, só que a gente não percebe. Infelizmente, né? Sim. E essa coisa da moral, né? Porque, assim, é feio, né, para fada sensata dizer, assim, dizer que não apoia, né? E é bem isso, as pessoas confundem moral com bom, e não é necessariamente isso, assim, mas é o que passa pela sociedade como ok, essa pessoa é um cidadão, ou ela é correta, então segue o barco, ela fez a parte dela, sabe? Bem isso. A Kika está concordando com a Dani. É, isso de criticar em nosso estudo me toca muito pessoalmente. Fui afugentada de uma faculdade particular por causa desse tipo de comportamento. Não aguentei. Ah, eu sinto muito, o Kika. Eu entendo perfeitamente o que você está dizendo. Eu vou pegar uma coisa bem atrás, assim, que é quando não aconteceu comigo, mas que aconteceu com alguém da minha família, que foi meu pai, porque ele nasceu bem nessa época. Ele nasceu em 1924. Então, a escravidão praticamente tinha acabado de, né? Ainda estava terminando, basicamente, porque a escravidão não acabou na data que foi lá, a princesa Isabel falou, não, acabou. Não, ainda continuou. Foi diminuindo, entre aspas, né? Não foi aquela coisa assim, pronto, acabou a escravidão, não. Então, ele tentava aprender a ler, né? E aí as pessoas falam assim, ai, que coisa, o negrinho querendo aprender a ler, como se fosse uma chacota, uma criança querer aprender a ler como as crianças brancas, entendeu? E eu vejo muito isso hoje, não muda, só muda as situações, né? Mas isso não muda, e eu fico pensando assim, gente, como que vai ficando mais sofisticada as situações que acontecem. Mas a raiz está ali do problema, não muda. E não é nós, entendeu? São os brancos que não mudam. Não adianta. A gente vai mudando, vai evoluindo, mas os brancos ficam ali. Como se estivesse no século XIX ainda, tipo, não muda. É impressionante que é uma... Desculpa, gente, se tiverem pessoas brancas aqui assistindo, mas tipo, é uma raça que não evolui, me perdoem eu falar isso. Mas parece que não evolui, sabe? Não evolui. Não estou dizendo que são todos, mas parece que não evolui, sabe? Continuam lá, é impressionante. Sim, e inclusive no próprio livro tem, aqui nas primeiras 20 páginas, a Djamila também fala sobre essa questão da branquitude como o problema, né? Tipo, a colonização é o problema, e a gente sempre está o tempo inteiro lutando contra o problema, mas quem tem realmente o poder para mudar não está mudando. Então, assim, são novas roupagens. Tipo, antes a gente reclamava que não estava na propaganda da TV, agora a gente só está na propaganda da TV. Quem vai estar gravando, dirigindo, recebendo dinheiro e tal, são pessoas não negras, né? Uhum. Inclusive, semana passada, o Pix, a Black Influence do site Mundo Negro, a Sharp, a Squid, tipo, se juntaram para fazer uma pesquisa sobre... né, os creators negros, né, tipo, o perfil do creators negros, dos creators negros, criadores de conteúdo negros, recebem muito menos, são menos chamados pelas marcas, né, para compor qualquer tipo de cocriação. Então, assim, a gente já sabe disso, né? Só que, assim, qual que é o próximo passo do mercado? O mercado ainda não está interessado na mudança real, porque o fim do capitalismo, né, enfim, fim de privilégio da galera. Então, assim, a gente precisa ter essa dimensão de que, na verdade, o problema é exatamente a lógica, né, da colônia e da metrópole. Em que medida a gente não está fazendo aqui o nosso cerco, né, do nós e outros, mesmo que nós não sejamos pessoas privilegiadas, mas a gente está, através de algumas ações e algumas atitudes, a gente também acaba ajudando essa lógica a existir. Então, eu gosto de pensar também sobre esse movimento do ir e vir. Óbvio que o racismo não é um problema negro, né? E quando a gente diz que o racismo é uma problemática branca, é muito no sentido de que branco é uma posição política, né? A gente não tá falando de sujeito branco, fulano branco, beltrano branco, minha avó é branca, sei lá, qualquer coisa do tipo. É, a gente tá falando realmente de posicionamentos e de perspectivas sociais, né? Tipo, nada de julgamento moral por aqui. Então, só fazendo esse adendo mesmo. A
Tainá está lembrando, né, da reparação. E a Catiana comentando que a Winnie é graduada em Direito, que ela se equivocou. Sim, eu acho que, se não me engano, o mestrado dela talvez seja em Sociologia. Na hora eu passei batido, mas é isso mesmo. A Kika se saía bem e as pessoas se dividiam entre dizer que eu estava baixando espírito para fazer a prova e criar histórias depreciativas com o meu nome. Nossa, você vê que pessoas adultas continuam nesse nível, né, de racismo, que beira ali o que eles muitas vezes acham que é bullying, mas enfim, né? É realmente absurdo. Não tem nem o que dizer. E aí a gente já falou, né, tipo, da Branca Salvadora, da instituição, e o Tayan pediu para a gente comentar a questão de identitários e a descolonização do pensamento do corpo político e políticas reducionistas. Acho que está na página 20. Eu acho que não está na 20, não. Mas eu lembro desse tópico. Alguma de vocês quer comentar? Sobre a questão de acusarem, né, do conceito de lugar de fala e feministas negras de identitárias? Bom, então, vou tentar. Eu achei legal a forma como essa parte do livro desconstrói essa ideia de que a política identitária, ela só separa, ela não une as forças, porque ela é exatamente uma crítica a quais identidades a gente tem em voga e que tão visíveis, e quais são essas identidades que a gente valoriza e questiona por que, que a gente valoriza essas identidades. E fala também da ligação disso, como está diretamente ligado ao colonialismo. Isso daí já é super interessante, super necessário. Mas o que eu também achei legal é que ela traz dados para dizer que o que, por exemplo, a nossa história, como a gente conhece, ou os movimentos mais, agora me foge a palavra, mas o feminismo tradicional que a gente conhece, tenta esconder ou colocar no mesmo balaio todas as mulheres, nessa coisa de ser universal, a política identitária mostra que não é bem assim, que existem vários tipos de pessoas e existem as mais vulneráveis. E o legal é que ela mostra também com dados, né? Acho que tem um momento que ela fala sobre que se trabalha muita diferença entre homem e mulher, simplesmente, mas quando a gente vai dividir esses grupos, a mulher negra é a mais prejudicada, por exemplo, está em trabalhos mais precarizados, e recebe menos. Então, está totalmente ligado aos nossos fatos, e isso é inegável. E eu também achei legal a parte que ela fala de que essa coisa do ser universal, de colocar todo mundo no mesmo balaio, acaba impedindo que a gente veja os nossos reais problemas, os problemas de base. Então, a gente não faz nada, porque a gente não, supostamente não está vendo, e esses problemas continuam acontecendo. Sim. Então, essa é a importância da política identitária, que é, assim, escondida para essa coisa de somos todos um povo, somos todas mulheres, ou somos todos brasileiros. E não é bem assim na prática. Bom, bem isso. Perfeito. Inclusive, essa questão do identitário, assim, hoje em dia a gente até treme, né? Assim, tipo, ah, você é uma identitária, né? Porque na internet é isso, assim, ah, você é uma feminista, você é uma identitária. Então, quer dizer que... E aí é muito comum também dizerem que feministas não têm projeto, né, de sociedade. Tipo, é muito interessante como a galera bate muito nessa tecla, assim. E de que maneira um projeto que se propõe a descolonizar, né, o pensamento, o corpo e a política, assim, como que isso não é um projeto, né? É porque não tem ali gráfico, necessariamente, não passa por esse tipo de lógica. Então, assim, a gente vai vendo que está tudo muito conectado, né? Quem você é, né? O objetivo que você tem a partir de como você vê o mundo e o que você sabe. Então, essa questão do conhecimento também entra, está tudo isso muito conectado.
Então, tipo, quando a gente pensa, por exemplo, em áreas de atuação, que eu acho que fica mais concreto, assim, no meu caso, que sou professora de literatura, a gente percebe que essas questões identitárias, elas entraram, como assim, beleza, agora vocês podem falar aqui de literatura marginal. Aí, tipo, eu já digo, olha, literatura negra não é marginal, literatura marginal é aquela dos anos 70 e tal, da galera branca burguesa, sabe? Então, tipo, quando a gente se coloca como referencial, a gente já começa a desestabilizar uma série de questões e a gente começa já a um incômodo, que já é o incômodo o incômodo comum que a gente tem quando está se descolonizando, tipo, quando você sente que não tem chão, ai, mas se eu sou, né, tipo, a gente tradicionalmente tem pensado que, sei lá, a norma é ser branco, então, o que é por aí, a gente vai pensar que vai comprar bonecas, as bonecas brancas, todo mundo que a gente vive, tudo é branco, então, o nosso referencial, mesmo sendo pessoas negras, o nosso referencial geralmente é branco. E aí a gente entra numa questão muito curiosa, que é tipo o uso da palavra retinto, por exemplo, né? Se a gente toma como centro de, né, como norte, como padrão, a branquitude, né, a branquidade, aliás, a gente vai entender que, assim, o branco é o neutro, então, quanto mais, né, quanto mais pigmentada a pele for, mais retinto, quer dizer, mais camadas de tinta foram passadas por cima. Mas se a gente sabe um básico de biologia, a gente vai saber que a tinta não vem de fora para dentro e que ela não é passada. Então, a gente vai entender que, putz, se para mim o neutro é ser como eu sou, que é pigmentada, então não faz sentido o termo retinto. A gente também, de novo, desestabiliza o senso comum, desestabiliza essa ideia que já é jogada para a gente, né? Então, essa ideia de universalidade, ela vai atravessando o mínimo das nossas atitudes, o mínimo da nossa vida, e a gente precisa muito, tipo, entender em como que isso atravessa o nosso pensamento e as nossas práticas, porque à medida que a gente consegue passar por isso, a gente também vai descolonizando o nosso corpo, né? Tipo, o nosso corpo físico, sei lá, né? Tipo, não é fácil a gente pegar ali um problema de gênero, né? Da Judith Butler e falar assim, ah, não tem só mulher e homem, não tem só feminino e masculino, né? É muito difícil para pessoas cis, muitas vezes, olharem para o corpo e pensar, ué, mas tem como ir além do feminino e mulher? Né? Porque é muito natural, é muito dado, né? Como neutro. Então, a gente precisa, na verdade, ir na raiz do problema, que é, tipo, desnaturalizar isso que parece muito comum, né? Tipo, desnaturalizar essas políticas que a gente já tem, tipo assim, a esquerda e a direita do jeito que é traduzida hoje em dia, porque cada vez mais a gente vê que essa esquerda que a gente tem muitas vezes nos afiliado, é como a Sueli Carneiro diz, entre a esquerda e a direita, eu continuo preta, né? Não estou dizendo que a gente não tenha que ser de esquerda, de modo nenhum estou dizendo isso. Eu estou dizendo que a esquerda muitas vezes chama a gente de identitária e diz que a gente não está se dispondo a quebrar, né, a questionar as classes, mas a gente está, porque a gente que está na base da pirâmide, a gente está recebendo menos, né? Então não tem como a gente não estar disposta. O que falta, na verdade, é a disposição deles. Né, eu vou falar no masculino, porque eu estou falando de uma galera muito, muito específica, vocês sabem quem são, não se dispôs a ler esse livro. Né? Só isso. Dani, quer acrescentar a questão da página 20? Ah, está na página 28. Só para marcar. A Kika está comentando aqui sobre aquilo que você falou também, né, de que as coisas antigas continuam se mudando a forma, mas o conteúdo é o mesmo, da opressão, né, que você estava falando. Sobre esse assunto, eu acho que é muito engraçado, eu sempre pego assim, eu sempre fico me lembrando das coisas que eu leio nos grupos, que eles sempre usam essas coisas, essas palavras, tudo para agredir, né? Transforma em ofensa, sabe? E aí sempre vem essa parte, eles sempre falam que o feminismo negro não vem as causas sociais, só fala sobre racismo, só é ali centrado, vai ajudar uma ONG, a primeira coisa que você vai ajudar uma ONG, porque você não vai dar um livro para uma criança, eu já li muito isso, vai ali ajudar um morador de rua, isso aqui é o feminismo também, vocês só estão pensando em vocês, sabe, chamando-nos de egoístas,
Sabe aquele, é, como se, eu vou, eu estava até estudando sobre, a minha aula foi sobre isso hoje, gente, sobre o egoísmo da criança, que a criança, até uma certa idade, ela só pensa nela, ela só vê o mundo dela, então, quando a criança vê uma porta fechada e ela quer passar, o mundo para ela acabou se ela não conseguir, porque ela quer aquilo, né? E aí eles falam como se nós fôssemos isso, como se nós fôssemos esse egoísmo infantil, de só nos centrarmos em nós, de só querermos saber de nós, sabe? Que a gente está naquela bolha, que a gente não quer saber de nada, que a gente só quer tirar branco de perto, e é assim. Então eu me lembrei disso, que eles usam tudo isso para distorcer o movimento e para tentar enfraquecer o movimento usando isso como agressão, como arma, né? Nossa, você tocou num ponto muito relevante, inclusive que a Alessandra e eu, tipo, a gente discutiu no Preta Read da Grada Quilomba, porque a Grada, ela afirma que o narcisismo é um problema da sociedade eurocêntrica, né, da europeia, aliás. Inclusive que isso se reflete muito na publicidade, por exemplo, né, se a gente for perceber, tudo é muito branco em volta da gente, porque as pessoas, né, a branquitude... Ela se relaciona com o real a partir dela mesma. Então, é muito por aí mesmo, assim, né? Eu acho que a psicanálise é muito importante mesmo para a gente entender o racismo, de modo que até a Lélia Gonzalez, a Grada Quilomba, enfim, muitas feministas têm se visto por aí. Inclusive, Neuza Santos também. Me desculpem por não ter falado da Neuza Santos primeiro, do Tornar-se Negra. O Celim comentou aqui que é tão interiorizada essa narrativa de tirar o desenvolvimento e libertação que eles funcionam automaticamente como ferramenta de opressão para deixar negro no lugar de sempre dele. Perfeito. Exatamente. E aí, essa questão que eles falam, né, que o lugar de fala essencializa, porque só o negro pode falar, é, na verdade, é o contrário, né? Eles tentam colocar essa máscara na gente, né, que é, inclusive, é verdade e também é uma metáfora que também a Grada usa, né, para falar que, tipo, a gente vive num mundo em que nós somos virtualmente silenciados, né, a gente pode falar, a gente tá aqui nesse canal falando, mas quantas pessoas vão se dispor a ouvir, né, a dialogar, então, volta nessa questão. Esse lugar de fala, de deturpado, que a galera fala dos negros, é só uma desculpa para eles tentarem entender e aprender uma coisa que eles não sabem. Por exemplo, eles nos fazem explicar sobre racismo 500 milhões de vezes, porque eles não conseguem entender. Então, eles usam esse lugar de fala para tentar entender, para tentar aprender uma coisa que é muito óbvia. E aí, é impressionante. Ah, o lugar de fala de uma pessoa negra não é só sobre racismo, gente. Pelo amor de Deus. Tem a maneira de estar no grupo, de colocar as pessoas negras nos grupos de ADM. Olha, quando é racismo, chama a fulana, tá? Porque ela vai saber falar. E o resto? Eu só vou falar sobre racismo? Eu sou uma enciclopédia de racismo só? Sobre racismo, a minha negritude se resume a racismo, gente? Puta que pariu, desculpa o palavrão, mas puta que putz grila, sabe? Putz grila, sabe? Resumindo, eu só vou aprender sobre racismo, eu vou ficar só dando aula de racismo. Pessoas negras não se resumem a chibata, gente, pelo amor de Deus, isso que me dá mais nervoso, sabe? Branco é tenso, sabe? Além de nos fazer de token, ainda querem nos usar para aprender uma coisa que eles fazem questão nenhuma de entender, fingem, né, e nos resumem só racismo, porque só lembram da gente quando tem alguma coisa sobre racismo, quando é para aprender sobre racismo, quando é para ensinar sobre racismo, aí lembra das pessoas negras. Ah, chama a fulana lá que ela está aqui é o lugar de falar dela. E o resto? E o restante das coisas? Meu Deus! Aí silencia, né? Acaba silenciando, né? Porque é só racismo, tá me silenciando para outras coisas também. Total. A Tainá comentou aqui que existem lugares no interior do Brasil que o sistema escravista permaneceu até 50 anos depois da abolição. Sim. Nossa, eu até contei para vocês um dia desse, né, que eu já vi professor falando em banca que, nossa, como assim sua avó foi escravizada? Isso acabou ali, nananana, você já vê que de onde que a pessoa vem, né? Porque se ela nem parou para pensar que pode ser verdade, né?
É muita... Ó, meu pai, eu não falei, né? Ele nasceu em 1924, nasceu numa fazenda lá no Rio Grande do Sul. Então, o pai dele era o senhor da fazenda, tanto que ele não foi filho registrado pelo pai. Né? A mãe dele era uma mulher negra que trabalhava lá, e ele foi escravizado, entendeu? A mãe dele foi escravizada, as irmãs dele foram escravizadas, entendeu? E assim, as pessoas acham, a escravidão continua até hoje, gente, não, sabe, existem várias formas de se escravizar pessoas, não é só chibateando, sabe, existem várias formas de se escravizar pessoas, e nós continuamos escravas, escravizadas de várias formas, sabe, que as pessoas assim se fazem, né, de sonsas, eu vou dizer assim. Não escravizar as pessoas, escravizar pessoas negras não é só ficar chibateando, não, ainda mais no tempo, nos tempos atuais, né, tem várias formas de escravizar, uma delas é não permitir a pessoa sair do lugar onde ela tá, né, de querer que a pessoa fique só ali, é uma forma de escravizar, né, é uma forma de ter ali os grilhões, né, não vou nem dizer escravizar, mas nós sempre temos alguns grilhões, alguns grilhões, então... E eu acho também que a forma moderna de isso acontecer, porque também uma coisa que a gente leu na grada, que ao mesmo tempo que ele está falando que você não serve, que você não tem motivação, que você não tem estímulo, ao mesmo tempo diz que você é o responsável pelo seu futuro, e você conquista suas coisas, que se você tem mérito, você consegue... Então, você tá me esculachando, mas ao mesmo tempo você diz que só depende de mim, sabe? E eu acho que essa coisa assim, do mérito funciona muito para poder negligenciar a gente ainda mais. Assim, eu achei engraçado uma coisa que aconteceu no trabalho recentemente, que uma menina que trabalha comigo, que é branca, tava vendo uma live do Emicida, e tem a música Levanta e Anda. E tem um verso que ele fala: você é o único responsável pelo seu sonho na face da terra. E eu vejo essa frase como uma coisa assim, de que você precisa acreditar primeiro. Existe todo um estigma, existe todo um mundo aqui fora que diz que você não serve, que sei lá, pergunta de onde você vem, mas você não sabe de onde você veio. Não te leva a sério, né, te impossibilita. Então, assim, precisa vir de você essa vontade de transcender essa visão que existe sobre você, de que você não é aquilo. Então, eu entendo desse jeito. Mas a forma como ela entendeu é de, a gente não tem que contar com ninguém, não, e a gente consegue as coisas, assim, não precisa de ajuda de ninguém, alguma coisa assim, e... É uma visão, assim, que junto com essa coisa da escravidão moderna que existe e meritocracia, assim, é muito ruim. Cara, essas coisas de coach, né? Uhum. Mas aqueles coach motivacional, né? Eu falei assim, menina, você que entendeu errado. Não é isso. Nossa, esses coach motivacional é muito lindo, cara. E, assim, é muito difícil, gente. E além disso tudo, as pessoas negras são vistas assim, eu tenho uma raiva, eu já vi muito isso, tipo assim, você não precisa reclamar de ser negra, olha só, a sua melanina não deixa você envelhecer tão rápido, entendeu? Você tem as cotas, enfia as cotas lá, entendeu? Já deu coisa, enfia as cotas onde não bate o sol, sabe? Você tem as cotas... A sua pele não te deixa envelhecer mais, você é mais forte. Aí você é biologicamente mais forte, você é negra. Aí eu olhei assim, por que você acha que eu sou biologicamente mais forte? Por que você acha? Vantagem no esporte. Por que você acha que eu sou biologicamente mais forte? Seu otário. Por que você acha? Por que você acha, né? Como, sabe? Né? Por que você acha que eu sou biologicamente mais forte? Sabe? Uhum. Sendo que é uma questão de vida, assim, no nosso caso, muitas vezes é de vida ou morte, né? Uma questão do racismo, não é só, sei lá, se ter habilidade em esportes. Porque, assim, muitos de nós não luta para viver, luta para sobreviver. Porque é uma diferença gritante entre você lutar para viver e lutar para sobreviver. Tem diferença, né?
Só que as pessoas não entendem, as pessoas não negras não entendem isso, que muitas vezes a gente primeiro luta para sobreviver, a gente passa por esses degraus, lutamos para sobreviver, depois lutamos para viver. Nós passamos por esses dois degraus, né? Para ficar ali onde você conquistou. Lutamos para sobreviver, lutamos para viver, e aí para depois pensar em tentar chegar ao lugar em que um branco está normalmente. Né? A gente passa por esses dois degraus aí. Né? Essas duas nuances. E as pessoas brancas não entendem. Ah, mas você pode tudo, você é igual, nós somos todos iguais, não sei o que, a oportunidade é para todos, tá? Tô vendo oportunidade para todos, assim, né? Muito. É que nem eu já vi até pessoas próximas de mim. Se vê uma criança traficando, ou ai, mas tem opção, uma pessoa, uma criança negra traficando, ah, tem opção, gente. Tem pessoas que não é tudo isso, sabe? Às vezes as pessoas se tornam aquilo que realmente não tem opção. Não tem opção. E assim, não entra na cabeça da pessoa. Às vezes você não tem escolha. Porque o que você escolhe é tentar sobreviver. E aí você não pensa no método que você está escolhendo, sabe, para tentar sobreviver. Você quer sobreviver, sabe? Você quer sobreviver, né? E aí as pessoas não entendem que a gente quer sobreviver. E às vezes a gente não tem nem como escolher. A gente pega a primeira coisa que aparece para sobreviver, né? Porque a maioria das pessoas estão ali vivendo de migalhas, né? E é criticado até por isso, né? Por tentar sobreviver. Não estou falando que é certo, mas se não tem opção, ou sobrevive ali ou morre. Uhum. E se esconde também que as pessoas poderosas, ou que estão num ambiente assim, mais vantajoso, elas também fazem coisas, digamos, cruéis ou ilegais ou erradas para se manterem onde estão. Mas elas têm todo um respaldo assim, social, né? A imagem, o cara engravatado, que é bem recebido nos lugares, mas que é muito mais cruel do que o cara que está ali, que teve que fazer um furto para alimentar a família, assim. Então, tudo é muito aparência, a visão que você tem da pessoa. Tá? De como é exatamente isso, assim. Eu acho interessante também quando a gente fala de tecnologia. E uma vez estava vendo uma palestra sobre como a tecnologia que a gente acha que vai ser uma coisa que vai resolver nossa vida, que vai diminuir desigualdades, que vai ser mais justa, ela é só um reflexo dos nossos preconceitos, do nosso racismo. Então, era tipo um experimento de que essa tecnologia, ela olhava para duas pessoas, uma branca e uma negra, e ela dizia o grau de criminalidade que essa pessoa tinha, os crimes que ela podia cometer, algo assim. Algum índice ligado à criminalidade. E é claro que a pessoa negra tinha mais esse índice. Mas quando se via os crimes que elas realmente cometeram, o cara que é branco tinha cometido coisas muito mais absurdas. E, então, é tudo um reflexo de como a gente vê as pessoas, assim, e dessa imagem do quanto a gente aceita. Tipo, ah, não, mas o cara engravatado deve ser um empreendedor que conquistou tudo na vida com muito sorte e trabalho, entendeu? Isso vai definir tanto, né, se você vai conseguir um emprego, quanto se você vai receber também uma anestesia, né, porque a Dani estava falando sobre essa questão também de como você, né, pode ter ou não um atendimento médico decente ou não, você pode ter um parto humanizado ou não, e você traz essa questão também mais profissional. E em ambas as situações, a gente está sempre, né, sendo oprimida no sentido tanto concreto quanto no sentido simbólico, né? Então, as violências, elas vão nos atravessando, e aí é muito complicado dizer que a gente tem as mesmas oportunidades porque nós somos iguais, né? Então, assim, nós somos biologicamente iguais e socialmente diferentes. Então, é exatamente essa perspectiva, né, essa posicionalidade, quer dizer, onde a gente está, né, na sociedade, faz com que a gente tenha percepção, entendimento, repertório também completamente diferente, né? Uma criança que cresceu em um determinado contexto, ela vai chegar na escola com um repertório, sei lá, de rap, por exemplo. Outra criança, em determinado contexto, vai chegar com um repertório de, sei lá, música clássica. As duas crianças, elas precisam ser recepcionadas por elas serem crianças, mas isso é um mundo utópico. No mundo que a gente vive, muitas vezes esse conhecimento do rap vai ser visto como
inferior, né? Então, tem tudo a ver com tudo isso, né? A forma como você é vista, a forma como o mundo interpreta o conhecimento que a gente carrega, né? A nossa epistemologia, enfim. Tudo isso é a grande questão que faz com que as pessoas falem que discordam ou que tentem, sei lá, inviabilizar ou silenciar o conceito de lugar de fala, né? E aí as pessoas que não leram e falam mal, elas até acham que estão falando mal da Tia Mila, né? Mas a Tia Mila faz ali toda uma história de como surgiu o conceito e de forma nenhuma está dizendo que foi ela que criou o conceito. Então, também é um ponto muito interessante, porque será que essas pessoas teriam coragem de chegar para a Patricia Hill Collins ou para a Angela Davis e falar, ou você está completamente errada? Sei lá, você eu tá acho de que... tiração. Pois é, né? E isso me fez pensar também que, lendo a Grada e depois Lugar de Fala, que a Grada fala muito de se tornar sujeito e também transcender essa imagem que a gente, essa relação branca entre nós como sendo outro, da outra idade, eu vejo o livro do Lugar de Fala como um produto, como resultado desse trabalho da Grada, assim. Então, de que alguém que se sensibilizou com isso e se sentiu empoderada com isso e gerou uma outra discussão sobre isso e segue, sabe? É legal ver essa transformação também. De que é possível. Eu gostei muito dessa vez do transcender. Bem legal. Sim, é bem importante, né? Porque ela foca muito nessa questão de que, assim, os brancos precisam destruir o que eles criaram, que é a branquitude, a branquidade, e a função das pessoas negras no mundo racista é se humanizar. E aí, como é que é esse processo de se humanizar, né? É transcender essa ideia do corpo físico, né? Tipo, você sair do ser, né? Tipo, do seu corpo biológico, de ser uma plataforma biológica. Você ter uma subjetividade, né? Você ter relações reais com as pessoas, você se entender como importante porque você vive, não porque você vai morrer, né? Então, assim, o que é mais importante? A vida negra ou a morte negra? Por enquanto, a morte não importa, porque a vida não importa. Então, assim, não adianta você ir lá, ai, a gente precisa chorar que esse corpo morto. Isso não é que a gente não deva chorar pelo corpo morto, mas é porque o corpo morto ele é a ponta do problema. A raiz do problema é a gente não, coletivamente, socialmente, a gente não está se importando com a vida. A gente não está levando em consideração o conhecimento. A morreu daquele jeito, sabe? Outras pessoas, Bessie Smith, várias pessoas, artistas, inclusive, a própria Neuza Santos, né, que era uma psicanalista que teve ali uma visibilidade, acabou tirando a própria vida. Por quê? Né? Porque é exatamente esse mundo que a gente vive que não mostra soluções, né, para nossa subjetividade. Não adianta também, sim, você crescer sozinha, você ir para o topo sozinha. Então, não tem solução, não tem a gente estar certo, e mais uma vez a gente volta, né? Tipo, ser negra no mundo que a gente vive é estar completamente fora do lugar, né? Mas a gente tá... Ai, desculpa. Pode falar. Aí, e eu acho que, de novo, a gente tem um exemplo dessa coisa do problema da universalidade, né? Você está falando de vida, que vida importa, e não, todas as vidas importam. Não tem diferença, mas está tendo diferença sim, e a gente precisa tratar disso. E eu gosto do exemplo da casa pegando fogo, né, que a gente tem que desenhar, né, aí daquela coisa assim, não, mas aquela casa está pegando fogo, a gente precisa dar prioridade para ela, mas e a minha casa? Ah, mas a sua casa está bem, você está tranquilo, está com a sua família, não está pegando fogo, aquela ali precisa do cuidado mais urgente, né, a prioridade. Mas não, todas as casas são importantes. Mas eu não conhecia, não tinha visto esse exemplo nesse contexto, mas, assim, realmente é ótimo para ilustrar a maneira como, no mundo social que a gente vive, né, tipo, pessoas que estão ali com todo o privilégio, estão sempre querendo, né, puxar ali a situação para elas, né, tipo, vão lá conversar com os políticos X, né, que vão ouvi-las e conseguir, né, direitos para o grupo que elas representam e por aí vai. É bem isso. A Catiana está comentando que acabou de conhecer a gente e acompanhando essa conversa importantíssima graças a minhas amigas maravilhosas, Débora Machado. Débora Diamante trazendo pessoas ótimas aqui para a nossa conversa.
Muito legal que você esteja gostando mesmo, sei. E aí tem mais amigas da Débora aqui também, Luanda. É, acho que é, tem um arroba. Muito, muito bem-vindas, gente. Então, acho que o Tayan respondeu a pergunta dele, né? E Celine, o feminismo branco é o primeiro a ignorar tudo e não ser abrangente. Mas na hora da negra reivindicar, elas apontam isso, patético. Mas é, né? É porque, assim, muitas vezes a gente até fala, poxa, o filme da Capitã Marvel é legal? É. Mas se você for pegar a raiz do que ela significa, ela tá no mundo, é, ela foi criada, né? Tipo, a personagem, não o filme em si. Não a personagem, o filme, no momento em que as pautas feministas estão aí, viraram um produto. Aí, como é que eles fazem? Eles pegam uma mulher, colocam uma roupagem de valores que, né, que o mundo colonial curte, e ela vai ser o próximo avatar, né, a próxima roupagem desses valores aí. Mesma coisa a Mulher Maravilha, não estou dizendo que uma é melhor que a outra, mas sim que ambas estão ali percebendo que isso está em alta agora e elas vão usar essas novas roupagens, essa nova aparência para transferir, para, né, para você continuar transmitindo os mesmos valores de sempre. Então, sim, o feminismo branco, ele é muito problemático, né? E aí vocês sabem, né, que quando a gente fala feminismo branco, é o feminismo hegemônico, o feminismo que está ali comprometido com o colonialismo, com o eurocentrismo, né, gente? Só para sempre enfatizar, porque sempre tem alguém que, às vezes, não aqui, mas que vai lá do futuro querer dizer que a gente está dizendo que mulheres brancas X, Y, Z, né? Que não é o caso. Ai, Kika, sempre tem esse rolê, né? Você já sofreu racismo? Entrevista é muito comum, né? Assim, a gente do Preta Nerd, aí a galera quer entrevistar, ah, mas você já sofreu racismo? Eu sou uma pessoa negra no mundo, num país que mata, né, que mais encarcera mulheres e homens negros, né, um dos. Então, assim, né, óbvio. Você pode contar a sua experiência de como é sofrer racismo, de como você lidou com a situação? O que, que você pode falar para outras pessoas negras que sofrerem racismo? Como reagirem à situação? O que fazer? Quem procurar? Ah... E voltando ao papo que a Ali estava falando antes, de crime, de tal, né, da probabilidade de pessoa, do cara branco, do homem negro, né, cometer crime, eu acho assim, branco, né, o privilégio branco é tão grande que branco, na maioria das vezes, nem pensa em cometer, assim, quando vai cometer um crime, porque assim, o senso de impunidade é tão grande que a pessoa negra, ela pensa 500 vezes antes de cometer um. Porque ela sabe que primeiro ela vai ser julgada muito injustamente, que o sistema não vai favorecê-la, que geralmente ela é pobre e vai ficar lá presa eternamente, diferente de um cara, de uma mulher negra que roubou uma manteiga ou um leite para dar para o filho, e de um colarinho branco, né, que vai lá e rouba trocentos milhões de dinheiro dos cofres públicos, né? Então, assim, mesmo assim, a gente ainda pensa 500 vezes, se fosse para fazer alguma coisa, a gente pensa 500 vezes, porque sabe que se a gente entrar na cadeia, a gente não vai sair tão cedo, e isso se sair, que vão morrer por lá, né? E branco não, branco tem aquele senso de impunidade, que não, eu posso dar meus corre, que eu vou, né? Eu tenho um exemplo, assim, na minha vida disso. Eu estava com um amigo meu, que é branco, né? E a gente estava comprando umas coisas numa casa de construção. Coisas para casa e tudo mais. Quando a gente chegou em casa, eu vi que tinha uma coisa a mais na sacola. E era um pincel, né? E aí eu fiquei assim, nossa, mas a gente pegou esse pincel, né? Eu super inocente, né? E ele, não, foi brinde. Foi brinde. E aí eu fiquei assim, nossa, ainda bem que ele não me falou isso na hora que ele ia fazer isso, porque eu ia ficar em choque, né? De que eu sei que quem seria cobrada seria eu, não ele, alguma coisa assim, ou sofrer as consequências, né? Que nem eu cresci aprendendo que a gente não pode sair do mercado sem colocar as coisas na sacola, ou algo assim, porque, né, pode dar para entender outra coisa. E é muito engraçado como as vivências são diferentes, né? Porque para ele é algo revolucionário fazer isso, né?
é ir contra o sistema e uma certa rebeldia, assim, né, e não, a gente não sentia esse medo, esse perigo, né, e do peso que a gente carrega, né? E também tem, e eu também fiquei pensando no caixa, né, assim, não sei quem vai pagar por isso, né, porque quando alguém faz isso, pensa assim, ah, não, mas o dono da casa de construção é rico, mas, assim, realmente, ele não vai perceber, mas quem vai pagar isso é o cara que tá no caixa, que é, com certeza, uma pessoa muito parecida comigo, sabe? Então, é uma consciência e um peso que a gente tem que carregar aqui, e que a pessoa, e que a gente está carregando pela outra pessoa, que é complicado. Sim, eu observo que até, assim, conheço muita gente anarquista que tem esse posicionamento também anticapitalista, que é de se apropriar de coisas que não são delas e que estão ali em exposição em lojas, né? E aí é muito interessante, porque a gente... Como você disse, todas nós somos educadas para, tipo, sempre estar com a mão na frente, assim, ter um comportamento quando está numa loja, e essa galera vai vestindo a roupa, vai se comportando de uma forma super e sem problemas nenhum. Isso quando elas não têm aquela estratégia de, tipo, colocar uma pessoa negra e uma branca para saírem juntas, e aí, obviamente, a branca, a negra vai separada, mas aí a negra estava com tudo pago, e a branca que vai com as coisas roubadas, assim. Então, assim, é muito... Muito assim, ah, a gente está usando a lógica do racismo contra eles, mas aí o trauma da pessoa negra que está ali sendo parada, que está sendo parada há 400 anos, isso aí não é colocado na conta, né? Então, assim, que tipo de anarquismo é esse, né, que a galera está professando também? Então, inclusive, o anarquismo, que é uma perspectiva super importante, super interessante, também é extremamente colonial, né, tipo, a maneira, a teoria que a galera usa geralmente aqui na colônia. Então, também precisamos de teorias que são, né, que são anarquistas e negras, né, assim como o veganismo negro. Então, assim, porque aí, a partir disso a gente já tem ali, não que não, pessoas não negras não devessem ler, mas porque pessoas não negras podem também aprender a descolonizar o pensamento e as práticas, né. E aí, voltando aqui, o Celim comentou que o feminismo branco é o primeiro a ignorar tudo e não ser abrangente, mas na hora da negra reivindicar desaponto isso, beleza, já tinha lido, desculpa. Porque é parecido com o comentário da Kika. Fiquei pensando que deveria ser óbvio que quem divide e quem segrega é quem negligencia um grupo em nome de uma pretensa uniformidade. Então, né, e fora que, assim, quem tem o poder, de fato, de segregar, né, quando você chega num ambiente mais, né, tipo, mais rico, por exemplo, uma escola que tem melhor qualidade, enfim, qual que é a cara dessa galera, né? Eu tinha uma professora aqui no ensino médio que falava que, ela era iraniana, tá viva. Mas ela disse que a escola, para ela foi muito surpreendente trabalhar lá, porque parecia Suíça. Então, assim, essa é a perspectiva que pessoas estrangeiras têm, né? Não só da gente, de como que funcionam esses lugares de, né, que são mais... de pessoas que geralmente são mais privilegiadas. Então, é isso. É por aí. Então, quem segrega, né? Quem, o valor, sei lá, valor financeiro, enfim. Também aquelas regras que não estão escritas, né? Acho que tem lojas que você não pode entrar. Enfim, né? Tudo isso tá por aí. E o Celim comentou que a esquerda toda é assim. Inocente é quem acha que estamos nesse sentido, que se estamos nesse sentido, a consciência está ligada. Sim, né? com certeza. Por isso também que é interessante a gente pensar, assim, como existem N feminismos, né? Então, a gente fala de feminismo pela facilidade de articular a palavra e tal, mas a esquerda também é composta de várias esquerdas, né? Inclusive, são tantas esquerdas que algumas até se conectam com o seu oposto. Então, é um desafio, né, do mundo que a gente vive, que as coisas são constantemente invertidas, a inverdade ganha muito espaço. Mas, enfim, é por aí mesmo que a gente precisa acreditar que vai mudar, porque senão a gente não tem otimismo da vontade que resista, né? É só o pessimismo da razão. Mas sim,
Vocês querem comentar um pouco mais sobre essas questões de sujeito e objeto, por exemplo, do segundo capítulo, né? Mulher negra, o outro do outro. Uma coisa que, enfim, uma coisa que é muito interessante dessa questão do outro é que, assim, tem uma série de coisas que a gente sabe e que a gente, às vezes, não conecta, né? A ideia começa com aquelas aulas de gravidade que a gente, de gramática que a gente tem. Sujeito, objeto, sabe? Sujeito é quem age, né? E o objeto é quem está sofrendo a ação. Isso aí todo mundo sabe. Mas o que a gente geralmente não para pensar é que socialmente funciona desta mesma forma. Pessoas negras, pessoas brancas, elas olham para, né, uma para a outra com um olhar de reciprocidade, quer dizer, elas se veem uma na outra, elas se identificam umas com as outras. E elas identificam que nós não somos como elas, né, que nós somos não brancas. Então, essa noção, né, tipo, de referencial, ela é uma base muito importante, porque a gente vai ver na próxima semana dos 50%, porque é o momento da gente entender, assim, uma vez por todas, o quanto que essa questão do referencial, ela molda a realidade que a gente vive, né? Inclusive, vai moldar bibliografias. Então, tipo, quem viu aí, por exemplo, o Roda Viva, do final de semana, do dia 7, que era feriado, não era do final de semana, pode ter parado para pensar nisso, assim, né? Tipo, quando a gente fala em certos temas, a gente pode escolher vários autores para falar. Mas quando a gente está falando em falar de si, quando a gente está falando em lugar de fala, quando a gente está falando de tudo isso, a gente pode muito bem, se a gente está no Brasil, pensar em autoras que são muito bem vendidas, muito bem reconhecidas, como a... muito bem vendidas, não, perdão pela construção, mas que, cujos livros, né, estão ali no topo dos mais vendidos e que são reconhecidas, têm titulação e tal. A gente pode trazer esse exemplo, né? E quando a gente não traz, a gente está escolhendo uma bibliografia que vem lá do outro lado, do outro continente, e que, beleza, é a nossa raiz, a gente pode, sim, considerar a bibliografia que a gente trouxe, mas se a gente for sair, né, entra e sai da universidade com a mesma bibliografia que a gente aprende lá, a gente não avança em nada na luta antirracista, né? Então, assim, vamos dizer que é muito importante ler Foucault, é muito importante a gente ler Deleuze, mas é muito importante a gente ler também intelectuais, né, que são decoloniais, né? Então, não apenas brasileiros, mas da América Latina, que é um tipo de intelectuais que a gente geralmente não tem tanto acesso, porque línguas latinas, geralmente, né, tirando, não são consideradas línguas científicas. Então, isso também é um referencial que a gente precisa lutar para mudar, né? Porque o português não é uma língua científica, de modo que a Grada Quilomba, ela primeiro publicou o Memórias da Plantação em inglês, lá na Europa, né? Lá na Alemanha, mesmo sendo portuguesa. E, portanto, chegou para a gente uma obra de uma portuguesa, teve que ser traduzida, né? Mesmo depois do acordo ortográfico, etc, etc, teve que ser traduzida, porque português não é uma língua considerada uma língua do conhecimento. Então, essa questão do referencial, essa questão da bibliografia também é um ponto que a gente precisa, né, da gente, tipo, dar uma avançada nesse raciocínio, nesse pensamento, nessa lógica, se a gente quiser mudar o status, né, da epistemologia, tal como a gente é obrigada a lidar hoje em dia nas universidades ainda. Esse era um tópico que eu achei que a gente precisava pensar um pouco mais, assim, desse segundo capítulo. E a Kika comentou aqui, né? Muito verdade, eu fiz parte de um grupo supostamente de paquera de pessoas de esquerda e eu não aguentei muito tempo porque as contradições eram absurdas. E aí sim, né? Total. E aí dizem, né, que no mundo capitalista não tem como a gente não ser contraditório, mas existem algumas posturas que são mais contraditórias que outras, né? Algo assim. E vocês, meninas, tem algum ponto que vocês queiram acrescentar? Eu só queria falar sobre o início do capítulo, né? Eu sempre me atento a essas coisas, assim, eu sempre pego trechos que me atraiam, que me,
me dão aquele boom e levo para a vida, né? Começo a escrever sobre, a colocar nas minhas redes, que nem esse aqui. Eu não estou indo embora, vou ficar aqui e resistir ao fogo. Me lembrou muito o que a gente estava comentando sobre resistir, né? A gente vai sobrevivendo, vai vivendo para depois pensar no que vai, em como vai continuar, né? Aí me lembrou muito essas duas etapas das nossas vidas, né? E como ela vai entrando falando sobre a submissão, de como os homens nos viam, né? Como os homens viam as mulheres na parte de submissão, na parte de biologicamente mais fraca. Tá entrando tudo nesse capítulo agora. E aí me deu aquele também outro boom, né? É interessante essa coisa do cavalheirismo, assim, que ela comenta, porque eu lembrei até de mim, assim, que eu lembro uma vez que eu estava no trabalho e eu ia muito para o correio para levar encomenda, né? E algum dia desses eu estava carregando uma coisa pesada. E assim, eu trabalhava em Faville, né? Que é uma região nobre aqui de São Paulo e tal, tudo mais. E eu ficava assim, caramba, eu tô sofrendo pra caramba carregando isso daqui, não chega ninguém pra me ajudar e tudo mais, né? Tipo, precisava de uma ajuda, né? Já que vocês dizem que a gente é fraco, então eu quero ajuda agora. E não chegava. E eu pensava assim, caramba, mas se fosse a mulher bonitona lá do seu cabelo californiano e seu tratamento de skincare e chegasse querendo uma ajuda com as compras, ela seria ajudada. E quando eu li esse depoimento, eu entendi um pouco melhor, que sim, não é que todas as mulheres, de novo colocando num balaio, são consideradas fracas, mas algumas. Outras a gente nem realmente não considera como mulheres, assim. E tem vários marcadores, né? Tipo assim, beleza, ser mulher é um marcador, mas se você tem a questão de ter um corpo que é entendido como mais forte porque é racialmente, ou mesmo a morfologia não é entendida como frágil, né? Porque assim, a mulher, quanto mais magra, quanto mais alva a pele, mais é entendida como delicada, né? Então, assim, se você tem a pele preta, tipo, bem pigmentada, ou se você, tipo, é entendida como não magra, daí você, né, tipo, tem que resistir de todas as formas, né? Então, vem muito aquela questão do mulher preta para trabalhar, né? Aquele ditado lá que tem muito no autor que o pessoal gosta, muito, Jorge Amado. E aí, assim, é muito doido como que, mesmo com essa percepção muito, muito, muito marcada, né, no Brasil, de que existem mulheres que são para casar, existem mulheres que você pode ser cavalheiro e que você vai respeitar, e com toda a misoginia que existe, mas enfim. E existem as mulheres que estão ali para serem, para trabalhar, para serem oprimidas. Então, é muito complicado que no mundo que a gente vive colonialista, a galera não vai mesmo, né, querer ouvir essas vozes, querer entender que essas realidades existem. Então, é isso. A gente precisa falar até ser ouvida, né? Também. Exatamente. Gente, eu já ouvi falar também esse negócio que de ajudar mulheres ou não, em relação à cor de pele. Ai, tipo, a menina branquinha, tipo, carregando peso, assim. Ai, sua pele vai ficar marcada, sua pele vai ficar roxa, sua pele é muito delicadinha. Aí, quando é mulheres negras, não vai ter problema que a sua pele nem vai aparecer o roxo. Sabe essas diferenças, assim? Então, é bem, né? E filtro solar não precisa, né? Aí a maior parte da população negra tem problemas de pele porque foram educadas a não usarem filtro solar. É aquela parte que eu te falo, que é biologicamente mais forte, que a pele não deixa envelhecer mais, que a melanina, né? Ah, eu queria ser uma pessoa negra com esse cabelo aí, com essa pele para me envelhecer tão rápido. Eu duvido que você queria sofrer que uma pessoa negra sofre, né? Seu branquinho de bosta, literalmente. Só esculacho. Bom, Tayan comentou aqui que achou muito bom quando ela fala da nomenclatura retomando a grada. Não se pode falar daquilo que não existe. E na parte que ela fala de mulheres negras quase da família, fiquei pensando no filme da Mar. O quanto isso cria o imaginário da mãe negra. Lembrei da Anne comentando no filme. Nossa, essa
E é muito legal nessa, né, quando a gente tipo, tem a dimensão crítica das imagens de controle, né, como tinha sido citado lá em cima, a gente vai vendo que a gente vai entendendo os modelos, né, e como que esses modelos se relacionam não só para se relacionar, não só para como as pessoas nos tratam, mas como a gente se vê, que eu acho que é o mais grave, porque, enfim, como eu sou uma pessoa negra, eu penso do ponto de vista de uma pessoa negra cada vez mais, né? Quanto mais a gente lê autoras negras, mais a gente se entende e a gente busca se conectar com outras mulheres negras, entender, etc, etc. E, sim, quando a gente vê o filme Má, a gente vai percebendo o quanto que a gente aprendeu, a gente assistiu tantas vezes, né, um determinado modelo, e aí, a partir disso, a gente vai vendo que a personagem, ela vai distorcendo e mostrando pra gente essa subjetividade, esse diferente que ela, essa diferença que ela tem por ser uma pessoa específica e não simplesmente um modelo, né, um estereótipo. Ai, ai, ai. Bem isso, Kika. Isso aí. A gente sempre tem que lidar com isso. Essa questão da mulher negra ter seu corpo violentado, não ser considerada frágil, me lembrou muito da série do Lovecraft no último episódio, a Ruby e a Letty. Eita. Vocês estão assistindo Lovecraft Country? Ainda não. Então, Débora, eu não vou dar muito spoilers, mas assim, a gente tem duas irmãs, né? A Ruby, que é uma mulher preta de pele pigmentada, e que ela é gorda. E aí a gente tem a Letty, que é uma garota negra menos pigmentada, que é magra. E aí elas são irmãs, assim. E aí elas têm, né, perspectivas, né, tipo, experiências completamente diferentes, são tratadas completamente diferentes. E a série mostra um pouco de como que essa recepção, né, não só do jeito que você consegue ou não emprego, do jeito que você é ou não amada e como você é julgada até em termos tipo de sexualidade, né? Como que você se comporta. Então, nos Estados Unidos, eles têm muito essa imagem do mulato trágico. Então, a Letty, ela é tratada como essa personagem que tem essa função de ser uma garota que é birracial e que gosta de resolver as coisas na facilidade, que é fútil, que tem a sexualidade aflorada. Enfim, né, que toda essa perspectiva aí de que não tem como ela dar certo por conta dessa mistura de raças, que aqui no Brasil seria lido como, né, aquela palavra que vocês sabem, com M. E a Ruby, por outro lado, é uma mina preta, tipo, de pele mais pigmentada, e que, assim, como só sobra fulano de tal, para ela, ela aceita, muito, muitas aspas, a ficar com esse fulano que sobrou, apesar dos pesares. Então, ela demonstra, assim, o fato de não ser amada. Mas, obrigada por não ter spoiler. Mas eu acho que, assim, para a nossa discussão aqui, essa questão que a Débora trouxe é muito legal até para a gente pensar sobre como o lugar de fala não é nem uma essência e não é também uma forma de juntar todo mundo num balaio. Mulheres negras não são iguais. Mulheres negras têm ali experiências compartilhadas, mas nenhuma de nós é igual. Então, a série, de certa maneira, traz um pouco disso através dessas duas personagens que são irmãs. E é interessante pensar que eu ainda não assisti, estou esperando completar ali para eu poder maratonar de uma vez, que você já vê de cara que tem ali uma representatividade, né, na série, mas não necessariamente significa que aqueles personagens vão ser tratados com a subjetividade, com a profundidade. Eles ainda vão carregar esses estigmas. Né? É bem isso. Mas, enfim, Lovecraft Country, inclusive, é uma série que a gente precisa até falar, tipo, longamente, porque é bem complexa. Quando a gente tiver assistido tudo, a gente faz uma live conversando sobre. Mas a gente estava falando sobre o capítulo A Mulher Negra e o Mundo do Outro. Vocês falaram sobre a questão das imagens de controle. E, bom, a gente pode até falar sobre essa questão, já que a gente estava falando dessas mulheres e falando de imagens de controle e das experiências, a gente pode até trazer um pouco desse
Outsider Within, né, que foi traduzida no português como interna... Eu sempre esqueço. Forasteira de dentro. Forasteira de dentro. Uhum. E que é um ponto também muito interessante, que se você não for uma mulher negra, dificilmente você vai saber o que isso significa, né? A gente está em vários lugares, mas a gente sabe que a gente não pertence. Você está em vários lugares porque você está ali como cozinheira, como não sei o quê, como a única estudante negra, enfim. Então, a gente sabe como é que funciona aquele mundo, a gente sabe como funciona o nosso mundo, independente do que isso queria dizer. E isso faz com que a gente tenha uma perspectiva, né? Então, a gente tem ali uma noção, uma experiência social completamente diferente, né? Então, essa possibilidade de transitar entre ambientes também é um ponto específico da experiência da mulher negra que, enfim, a gente só vê sendo discutido por mulheres negras, né? Porque, enfim, é sobre o que a gente valoriza, né? Como conhecimento. Então, esse é um conceito bem importante mesmo. Quando a gente fala de lugar de fala, de feminismo negro, e o que mais? Interseccionalidade? Também. E é isso. Não posso terminar com isso mais. Quem viu a história vai lembrar dessa piada. Mas é isso, gente, de fato, assim, eu acho que no mais a gente vai falar um pouco, né, se alguém tiver alguma dúvida, se as meninas quiserem pontuar algo mais sobre o que a gente falou até agora, ou reiterar, mas eu acho que o próximo passo já é, de fato, o que é lugar de fala. Exatamente. Achei bem legal que existe toda uma introdução, olha toda a bagagem, agora sim a gente vai começar, né? Sim. E é muito importante essa questão da contextualização histórica, né? Porque se chegasse e falasse, olha, lugar de fala é isso, toma aí, não faria sentido, né? Não faria sentido nenhum, mas entender essa historicidade, ela vai realmente mostrar pra gente que, tipo, não tem como ser de outra forma. E tudo bem você ser uma pessoa não negra e querer dizer que teve a onda X, a onda Y, a onda Z, mas eu, assim, super recomendo, assim, pessoas negras, pessoas não negras também, a darem uma lida nesse texto que eu, né, que eu recomendei, que é o Diálogo des Afeministas, para ter uma dimensão do como que essa lógica, né, da mulher que está ali lutando pela sua comunidade já estava com a gente quando a gente chegou aqui nesse continente. Então, né, são verdades, são perspectivas, né? Não precisa falar tipo, que uma está certa ou que uma está errada, mas a gente só precisa focar na pluralidade de vozes, né? O problema todo é quando você quer, de qualquer maneira, fazer tudo caber numa mesma epistemologia, na mesma forma de conhecimento, a mesma validação de conhecimento. E aí, isso aí que torna todo o problema que a gente vive real. É, o que eu entendi, assim, a grosso modo, não coloque tudo no mesmo balaio. As coisas são mais profundas. E é isso que a gente tem que levar para a vida, assim, até da nossa própria visão, que nem o que a Dani traz sobre os PCDs, assim, abriu muito a minha mente para outras coisas que eu não via. Então a gente vai abrindo caixinhas, abrindo, e o mundo é isso, sair abrindo caixinhas e conhecendo outras vivências, e balaio aqui não existe. E aí, Dani, você quer dar uma encerrada também? Então, é mais uma encerrada e uma introdução ao lugar de fala, né, agora. Assim, antes desse livro, como eu já tinha comentado na outra live, eu tinha uma concepção totalmente errônea sobre o que era lugar de fala. Eu já tinha comentei. Eu achava que lugar de fala era o quê? Você fique quieto, que agora é minha vez de falar, porque eu tenho experiência, eu passei por isso, e eu tenho total direito de falar. Você que não passou por isso, você fica chill. Eu achava basicamente que era eu sou uma pessoa, eu sou um ser humano e estou em evolução, né? Então eu achava isso, eu não posso chegar aqui e falar assim, olha, eu já sabia que era lugar de fala, e dar uma de, né? Eu não sabia, eu achava que sabia. Já fui muito grossa com as pessoas já, porque eu falava, eu vou falar e pronto, porque você não sofreu racismo. Eu já fui assim, porque eu não sabia.
entendeu? E não é errado, gente, vocês virem aqui nos comentários perguntar, a gente tem que desmistificar isso, né? A vergonha de você perguntar, a vergonha de você não saber, você tem que vir aqui perguntar. Se você não leu, vem aqui perguntar, converse com outra pessoa que leu, debata, porque você vai chegar ao entendimento. A gente também tem que desmistificar de achar que leituras acadêmicas são um bicho de sete cabeças, dá para você aprender sim, conversa com outras pessoas, né? Porque eu acho que essa parte do livro também, ele é muito recheado por conta disso, porque eles acham que a leitura acadêmica não tinha que ser uma leitura acessível, nem ler o livro, já sai julgando o livro por ser escrito por uma pessoa acadêmica, né? Por uma pessoa que está ali, que é estudada, né? Que a gente fala que é estudada. Então, assim, a gente tem que desmistificar esse pré-traço-conceito, né? Que não é pré-conceito, é pré-traço-conceito, de achar que toda leitura acadêmica é um bicho de sete cabeças, de achar que a gente não vai entender aquela leitura sem nem mesmo ler, sabe? De ter vergonha de perguntar, de ter vergonha de não saber das coisas, porque aí é que se forma a ignorância, né? Porque você não tem, você tem vergonha de perguntar, vergonha de não saber, e aí você acaba sem saber e até sabendo errado muitas vezes. Aí se formam as ignorâncias. Então, é o que eu queria introduzir. Eu não sabia o que era lugar de fala, estou aprendendo agora, né? Com o livro. E é isso, não tenho vergonha de perguntar também, não, como eu não tive vergonha de me expor aqui e falar o que eu pensava antes, então é um conselho para a vida que eu dou. Não tenho vergonha de não saber, e sim vergonha de não querer saber, né? Eu acho que é isso que a gente tem que desmistificar aí. Sim. Para mim, o lugar de fala, assim, era uma desculpa das pessoas para não se introduzirem nos assuntos. Então, não, mas vocês que resolvam, porque é um problema que acontece com vocês, então eu vou deixar vocês falarem, mas assim, tá vendo? Eu já tô dando do meu espaço, né? Então eu via muito assim, e das pessoas usando errado, e é como a Dani disse, assim, por exemplo, o que a gente tá fazendo aqui é uma transformação tanto de quem tá assistindo quanto da gente. É uma abertura, acho que a maior coisa que eu aprendi no Peter Reed é que toda leitura é válida. Eu posso ler o que eu quiser, eu posso tentar ler o que eu quiser, eu não preciso me limitar a algo acadêmico, não preciso ter medo do acadêmico, isso é muito legal. E você pode contar com pessoas que entendem mais, que essa troca é muito importante, né? Então, a desmistificação que ele está falando, a gente está tentando fazer aqui. E também é uma tentativa de evitar que chegue no 15 de novembro, ou quando acontecer mais um estopim de Black Lives Matter ou feeds pretos, venham com a discussão de, nossa, mas o que é racismo? Caramba, acabei de cair aqui na Terra, o que aconteceu? Onde estou? Essa é uma tentativa da gente também conversar sobre isso, mas construir novos pensamentos. Então, quando a gente compartilha, olha, vai ter live, vamos lá, vamos ouvir, é também para sair dessa discussão simples do que é racismo, de contar quando a gente sofreu racismo e construir coisas novas, né? Então, é isso que a gente também tenta puxar, assim, tentar transformar. É isso mesmo, assim, excelente colocação. E com isso, também queria agradecer a todo mundo que esteve aqui com a gente todo esse tempo, nessa conversa, muito obrigada. Faz muito sentido para a gente estar aqui, porque vocês estão aqui com a gente. Espero que vocês lembrem de curtir esse vídeo, de compartilhar com quem vocês acham que pode também aproveitar e continuar essa conversa lá no futuro também. E saibam que a gente está sempre fazendo conteúdo aqui, terça e quinta de jogo, sexta e sábado de jogo também. E o que mais, meninas? Toda segunda tem texto lá no blog também. Tem um repertório enorme, 6 anos de textos, então muita coisa. E para quem não conhece a gente ainda, né, tipo, pode também seguir a gente nas redes sociais, @pretonerd no Twitter, no Instagram. Vai ser bem bom também compartilhar e continuar conversando sobre tudo isso com vocês ao longo da semana. E que mais? Quem quiser também e puder, pode também apoiar o nosso trabalho, tanto sendo padrinho, quanto, e aí o link também está aqui na descrição, quanto também comprando o que é lugar de fala com o nosso link, né, de afiliados da Amazon. Então, é isso. Boa noite. Muito obrigada pelo debate, muito obrigada pela presença. Vocês são incríveis.
Ai, gente, avisando que as minhas lives de sexta, a partir da semana que vem, vão estar segundas ao vivo lá pelo YouTube, tá, gente? Não vai ser mais pela Twitch. Agora segunda vai sexta. Ter uma assim, você vai passar a gostar das segundas-feiras, né, Dani? Isso, eu vou passar a gostar das segundas-feiras também. Ah, e domingo tem protolote, isso. Boa noite, então, gente. Sim. Boa noite, se cuidem, né? Boa noite, gente. Tchau, tchau. Muito obrigada.